Kenning är kajen i passar man av. Sorte que o Aya tá ali embaixo ali, ó. Dá o skate aí. Era bem mais fraco. Que isso, hein, Matheus? Nunca mais. Olha o Jordan branco. Shaquille O'Neal e Michael Jordan. É não, é não. Qual o Shaquille O'Neal aí? Filmar o... Que isso, meio Shaquille O'Neal aí, tá esquisito aí.
Que isso? Acabou, ué.